pessoal, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui no meu canal, minha gente, ó, aparecendo com essa cara de sono. Ontem fui dormir muito tarde, eu disse que não ia confeitar o bolo de Lavine e confeitei. Não filmei pra vocês porque era muito tarde, meu celular também, depois, a última vez que eu falei, né, no vídeo, já tava descarregando, aí coloquei pra carregar e fui confeitar. Fui dormir, acho que eram as 2h30 da manhã. Acordei 8 e pouco. Agora eu vou começar a organizar a casa. Vocês viram aí, acabei de arrumar aí uma bandejinha de café da manhã pra Lavínia, que ainda está dormindo. Ela tá dormindo na nossa cama. Eu vou acordar ela agora pra ela tomar café da manhã e cantarmos parabéns pra ela. Ajeitei um bolinho, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ajeitei um bolinho pequenininho. Aí coloquei cobertura de Nutella e essa velinha já tinha. E aproveitei esses granulados coloridos de bolinha que eu usei no bolo dela. Pra deixar assim, achei que ficou bem bonitinho, um bolo bem simples. Aí coloquei biscoito, morango, uma foto. E aqui tem leite com Nescau. Aí acabei de encher esse balão aqui com o número 7, que é pra ela tirar uma foto pra ficar bem bonito. Agora vou acordar ela. É hora. Bum, lá vinha só pra mãe. Ai, gente, vocês viram aí, ela amou. E eu falando com ela, não tem como eu não chorar. A cara da pessoa, o nariz vermelho. Minha filha é mais um presente de Deus na minha vida. Como eu disse, não tem como eu não falar sobre ela e não me emocionar. Eu agradeço muito a Deus pela vida dela. Minha gravidez foi uma gravidez de risco. Depois dos 5 meses, eu passava muito mal, tinha muitas dores de cólica, muita dor na coluna, muita febre. E foi assim até os 7. Lavinha nasceu prematura de 7 meses. Então, assim, ela foi guerreira desde o nascimento até hoje, porque ela é uma criança incrível. Todo o acontecido, né, do ano passado, que foi o acidente do meu esposo, sofreu ele, sofreu eu, e quem sofreu ainda mais foi ela como criança. E saber lidar com toda a situação, porque ela viu o pai, né, naquela situação, me via também, porque eu tava muito cansada, tava sofrendo bastante. E ela foi muito forte, muito forte. Então, minha filha é uma guerreira. É um presente de Deus na minha vida e eu só tenho medo de agradecer. Certo? E agora o que eu vou fazer? Vou dar uma organizada na casa, que tá uma bagunça. Eu não vou filmar isso pra vocês, porque vocês estão cansados de me ver limpando a casa e também, senão o vídeo fica muito longo. E mais tarde eu volto na hora de decorar as coisas e mostro mais um pouquinho pra vocês conforme eu vou fazendo as coisas, tá? Voltei, minha gente. Agora já são umas 2 horas da tarde. Deu uma parada porque fui almoçar, dei uma arrumada na casa. Lavínia foi pra escola. Meu esposo acabou de levar. Ela pega na escola às 2, das 2 às 5. Aí eu só vou lavar os pratos depois do almoço. Meu esposo não almoçou ainda, estava sem fome. Aí agora o que eu vou fazer? Antes de começar a arrumar, que eu vou ter que afastar o sofá, que eu vou usar, ó, o meu buffet. Aí eu já tirei as coisas aqui de dentro. Só ficou essas caixas aqui, mas é leve. Tirei porque, como tem as taças, pesa, né? Pra arrastar o buffet, não dá certo. Aí eu vou usar o buffet e vou usar essa mesinha aqui, ó. Um pé palito também. Isso aqui é da minha amiga. Eu peguei emprestado pra usar pra decorar. Não sei se eu vou deixar nessa parte, porque tem essa minha plaquinha do cantinho do café e eu colei, sabe? Colei com cola quente. E também esses quadros aqui pra tirar, eu furei, acabei furando a parede demais, aí ficou feio. Aí eu tô pensando se afasto o sofá e boto nessa parede que aqui é branco, dá pra mim decorar, sabe? Vou ver como é que eu faço e eu mostro pra vocês. Agora eu vou colocar nos saquinhos esses marshmallows, nesses saquinhos aqui, ó. E amarrar com fita. Aí quando... Vai sair, meu povo, saiu. Aí quando eu for decorar ali, tirar as coisas do lugar, eu filmo pra vocês, tá? Eu vou começar a separar as coisas. Ainda não fui pegar os personalizados que eu pedi pra minha amiga fazer e o topo de bolo que ela tá terminando. Assim que ela terminar, eu já colo as coisas. Então vamos embora agir aqui.
pessoal, terminei de ajeitar tudo. Arrumei também as caixinhas. Minha amiga trouxe os personalizados e minha gente foca nessa perfeição de topo de bolo. Eu vou estar marcando aqui o Instagram dela, tá certo? Que ela faz personalizados. Agora eu acho que ela não envia para todo o Brasil, mas para quem estiver me assistindo que for daqui de cidades próximas à minha, fica aí essa dica, ó, os adesivinhos. Ficaram lindos. Aí dentro da caixinha eu coloquei um bis e dois chicletes, porque é bem pequenininha. E terminei também, ó, os saquinhos. Pronto. Aí agora eu vou começar a tirar as coisas aqui do lugar para começar a arrumar, que já vai dar 3 horas. Terminei de decorar. Ainda falta ajeitar algumas coisas. Eu tô pensando se eu boto o balão ali nessa parede branca com o número 7. Acho que eu vou botar. Ó, o bolo. Não ficou um dos mais bonitos, né? O topo ajudou a ficar lindo. Mas o bolo em si, o bichinho, ficou tão bonito, não. Mas eu gostei. Ó, com os docinhos. Agora eu vou tomar um banho e depois eu mostro mais os detalhes para vocês, tá? Para eu não me atrasar. Vou chegar os salgados, ó, que eu encomendei. Encomendei 50 empadinhas, 50 pastéis, ó, com coxinha. Ó, isso aqui é joelho. Meu Deus do céu, que cheiro, eu já tô morrendo de fome. Aí eu vou tomar um banho agora, minha sogra vai vir pra organizar aqui. Vou deixar essas coisas aqui em cima mesmo. Pensa no cheiro e na fome que eu tô aqui. Já tomei um banho, minha gente, ajeitei aqui, ó, ser uma maquiagem. Coisa bem simples, foi só base mesmo, iluminador e um batomzinho, aí soltei o cabelo. Eu tava precisando dar uma chapinha, mas não vai dar tempo, já é 4 e pouca. Evaldo vai buscar a Lavinha com duas coleguinhas dela na escola de 5 horas. Aí coloquei esse meu vestidinho aqui rosa. Eu até já gravei vídeo com ele. Ele combina mais com a decoração, com o tema, né? Então agora eu vou começar a montar os pratinhos pra deixar tudo montadinho pra facilitar. Porque conforme minha família vai chegando, né, já tá montado, né? Fica mais fácil. Também vou falar pra minha mãe trazer a gelatina, que eu levei a gelatina pra lá. Que na minha geladeira não tava cabendo mais nada. Tá bom? Então, quando começar a chegar minha família, filho do meu esposo, e lá vinha com as coleguinhas, eu vou filmando um pouquinho pra vocês. Thank you.
Pessoal, terminou tudo, graças a Deus. Foi tudo lindo, né? Ocorreu tudo bem. E agora a pessoa aqui que está com essa cara de acabada, cansada. Acho que já é 8 horas, né, Valdo? 8 horas da noite. Não apareci aqui antes por preguiça mesmo. Tava ali ajeitando algumas coisas com a minha sogra e a casa está. Você não tem noção. Eu vou virar aqui a câmera pra você ver, tá uma bagunça. Minha gente, a situação. Só não tem prato sujo na pia, que minha sogra me ajudou, lavou. Mas meu buffet ainda está aqui. Tudo uma bagunça. Olha o sofá. E acreditem que a casa toda acompanha essa bagunça. O quarto de lavinha também tá bagunçado. Meu quarto também está bagunçado, bagunçado. Aí eu não vou arrumar isso hoje. Na verdade, eu acho que eu só vou mesmo colocar o sofá no lugar e o buffet também, por conta que as coisas, né, que tem dentro do buffet, eu tirei tudo para mudar ele de lugar, para não estar arrastando com coisa dentro, não quebrar. Tudo em cima da minha cama, então eu tenho que tirar ele do cantinho que está, colocar no lugar que ele é. Ai, minha gente, coragem. Mas é isso, meu povo. Amanhã eu vou limpar isso aqui, vou fazer uma faxina, vou lavar a sala, lavar a cozinha, vou filmar também pra vocês. Vocês gostam de vídeo de faxina? Na verdade, vai ser um faxinão, porque tem muita coisa pra fazer. E vou também, com certeza, filmar pra vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixa eu baixar aqui um pouquinho a televisão. Não sei nem onde é que tá o controle que tá aqui. Eu não sei nem como é que ficou a filmagem. Porque acaba que foi pouca gente, foi, mas eu fico na correria pra tá ajeitando as coisas, né? Aí tinha hora que eu esqueci até de gravar, mas eu espero de coração que vocês tenham gostado, tá? Não se esqueçam de curtir, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, que assim que eu liberar um vídeo aqui, o YouTube te avisa logo, tá bom? Então, vou tomar um banho. Tirar essa meia maquiagem que já não tem nem mais. E vou dar um jeitinho só nesse buffet aqui. Porque eu tenho que tirar as coisas de cima da cama. Tá? Então, um cheiro no coração de todos vocês. Obrigado por estarem aqui. Até a próxima. Beijo.